Até mesmo a Asa Branca bateu asas do sertão. Você já deve ter ouvido a canção de Luiz Gonzaga e Humberto Teixeira, que se tornou uma espécie de hino do sertanejo. Essa é a famosa Asa Branca. O nome da ave surgiu porque, durante seus longos voos, ela exibe a parte branca de suas asas. Essa espécie é a maior pomba da família Columbidae e é conhecida também como pomba pedrez e pomba trocaz. O nome científico, Patagiones picazuro, significa pomba amarga ou amargosa e tem origem na palavra indígena guarani picazuró. A asa branca tem um canto profundo e rouco e pode ser encontrada nas caatingas, nos campos com árvores, áreas urbanas, cerrados e mata ciliar. A pomba possui hábitos diurnos, se alimenta de grãos e pequenos frutos e é muito comum descer no solo em busca de alimentos. A ave tem apenas um filhote que é criado pelo casal e, após a época reprodutiva, se junta ao bando para realizar migrações.